Boa noite, filhos. Que o amor do Cristo esteja no coração de cada um de vocês. Os vícios tiram a sua liberdade. São eles de muitas formas: forma psíquica, forma química, costumes. Mas no mundo de hoje, com a tecnologia avançando, vocês adquirem novos vícios. Um, que é muito comum nos mais novos, é o vício eletrônico, que vem de algumas maneiras, que são capazes, por através de mensagens subliminares, através de jogos, ativarem áreas do cérebro, as quais permanecem em estado contínuo e não permite que o indivíduo tenha calma, afetando o sono e, no longo prazo, até provocando problemas psicológicos. Esses costumes têm que ser analisados, observados. Tentem entender o que vocês mesmos começam a causar em vocês. O cérebro é o hardware e a mente é o software. Reflitam nisso. Um outro meio que sempre difundimos são que os sentimentos provocam alguns tipos de doenças. Um sentimento de frustração pode ocasionar diabetes no corpo humano. Um sentimento de raiva pode provocar aumento da pressão arterial. Um sentimento de mágoa pode provocar a multiplicação de células defeituosas. Um sentimento de inflexibilidade pode ocasionar problemas na coluna. Um sentimento de orgulho pode ocasionar dores nos joelhos e nas articulações. Tudo isso é relacionado, todos esses sentimentos são relacionados aos efeitos físicos que vocês acabam se autopromovendo, através de uma inteligência inata que tem no corpo de vocês, que tem no ser de vocês. Ela atende o requisito específico, sem discriminação, do sentimento que você difunde durante a sua vida. Então, aprenda a ter sentimentos bons e felizes, que você não provoca nenhum tipo de mudança no corpo, nenhum tipo de doença. Sentimentos bons sempre elevam e sempre constroem mais do que os sentimentos ruins. Nunca tomem decisões quando têm sentimentos ruins. Sempre decisões tomadas com sentimentos bons. E assim, reflitam, pensem, pesquisem e melhorem vocês mesmos a vida, a alegria, e obtenham a paz que tanto buscam. Que o amor do Cristo esteja no coração de vocês.